sei que eu dava amor pra ninguém. Só que eu não era na roda, só me atendia, só me na roda, só me na roda. Uma par de blusa pra mim, aquela fita na boutique do Itaim. Mas sem essa de ser mal, eu também quero ser assim, vida de ladrão. Não é tão frio, pensei que prego uma salta de leite. Aí o vida deu mó fome. Thank you.
por R$10. Tá acabando, dá tempo ainda de você tomar aquela gelada. Dia 14 de janeiro tem um tio cover da ABB de Manguaçu. E hoje ainda tem duas disputas de cinturões. E você não pode perder. Primeira etapa batom. Thank you.
senhoras e senhores, Ribeirinha Cavadão Combat! Agradecendo o apoio dos nossos, a equipe nota 1000 dos Anjos da Estrada, que disputa de cinturão, e a senhorita Paula anunciando o terceiro round. Come on.
seguinte, decidido pelos árbitros. Primeiro round, vencido por Ítalo Duarte. Segundo e terceiro, pelo estreante da equipe Fight Society, do povo de Manhuaçu e agradecer também a organização do evento que liberou aí para o estreante que está lutando no card principal e agradecer aí também o atleta Ícaro que já tem luta e também aceitar lutar com o estreante. Muito obrigado.